Olá, eu sou o Edmar, estou falando aqui da cidade de Araxá. Meu sonho é conhecer a atriz Leandra Leal pessoalmente e um dia viajar para o Rio de Janeiro, na Cinelândia, até o Teatro Rival e assistir a atriz Leandra Leal apresentar o Rival Rebolado. Muito obrigado e abraços.